galerinha do meu canal. Hoje eu vim gravar pra vocês com a minha amiga Ester. Você quer invisível? Não sou não. A gente vai gravar se a gente se conhece. Quem perder vai ter que dançar Love Yourself. Do Do meu lindo, perfeito, maravilhoso. Mas vamos parar de enrolação e vamos assistir o vídeo. Vamos começar tirando Joaquim Pô pra ver quem começa. Joaquim Pô, Joaquim Pô, Joaquim Pô, Joaquim Pô, Joaquim Pô. Eu começo. Tudo fácil, viu, galera? Qual comida mais gosta? É pizza de sorvete. Você comeu lá em Rio de Janeiro. Ai, eu sou um menino muito inteligente. Ai, cabeçuda. Não estamos com tempo, então vamos logo com essa porcaria. Mentira, que não é porcaria não, que é muito de classe isso daqui. Vamos lá. Que doce preferido? Qual é o meu doce preferido? Brigadeiro? Errou. Chiclete. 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 Chiclete, gente. Um erro pra ela, 0 pra mim. Eu tiro agora. Lê aí. Que dia que é isso? Qual a minha cor? Erro de gravação. Vai. Bom, continuando. Qual a minha cor preferida? Sua cor preferida? Preto? Duas cores. Preto e branco? Não sei. Roxo e rosa, galera. Roxo e rosa. Então por isso que o meu é roxo, o seu é rosa. Um erro. Esperando Dá não pra mais nada. E eu também. Quem nós dois vamos dançar Love Não sei, fala você que sempre lembra. Yourself. Então, vamos lá. Qual minha comida preferida? Comida japonesa. Isso, acertou. Ai! Caiu aqui. Vai. Deixava lá, né? Pra não ter mais erro de gravação. Pelo amor do Senhor Jesus. Que música eu mais gosto? Love? Love? O quê? Do Joshi. Love Yourself. Errou. Guerra Fria. Sorriso Maroto. 2 pra ela, 1 pra mim. Ai, ela tem que errar mais. Ué, gente, eu sei que eu amo o Josh, mas não é só as músicas dele que eu gosto, não. Eu Saber? Você não vai saber. Qual é o meu estilo de roupa preferido? Esse já é outro. Já é outro, não é o mesmo. Não é o mesmo? Não é é. short. Não é mais vestido. Errou. Não é. Gente, a resposta é vestido, só que ela quis trocar pra mim errar. Não, eu quis trocar porque eu quis trocar. Então o meu estilo preferido era saia. Então, gente, dá 2-2 de erro. Viu? Isso é roubo. Isso é roubo, né? Não é. É não roubo é. sim. Que parte do JB eu mais gosto? É Abdômen. outra. É outra agora. É outra? É outra agora. Então é rosto. Errou. Qual era? Aquele cabelo perfeito dele. Ai, que bem. Sendo que agora ele está careca, mas mesmo assim eu gosto das coisinhas lá. Me dá E dos olhos também. Você tomara que você não saiba. Qual a minha marca preferida? Qual a minha brincadeira preferida? Pique, esconde. E não vale trocar dessa vez. Tá bom. Acabou as trocas. Acabou as trocas. Último. Se eu errar agora, já era. Eu vou ter que dançar Love Rose aqui. Que app eu mais gosto? Qual? Que app? Snap. Chat. Se eu errar, nós duas vamos dançar Love Yourself. Vai estar empatado. Ou senão a gente vai ter que fazer mais um pra desempatar. E eu acho que essa a gente vai acertar. Qual a minha marca preferida de doce? Fini. Acertou. Então nós não empatamos, né? Não, não lembro. Não, a gente não empatou. A gente empatou. Então a gente vai ter que fazer mais uma pergunta aleatória pra É minha ou sua? Vamos tirar Joaquim Pô pra ver quem vai ser. Joaquim Pô.
joguem por, joguem por, joguem por. Peraí que eu vou pegar uma pergunta minha aqui, eu faço, você pega uma sua. Não, eu pego. Sim, você pega uma sua e faz. Não, peraí, deixa eu pegar outra aqui. Aquela ali ela vai saber. Deixa eu pegar essa aqui. Ela vai pegar uma ali dela. Ai, essa aqui também vai saber. Pera aí, gente. Tô vendo uma aqui pra ela. Acho que essa aqui ela não vai saber, não. Esther, achei a minha. Estilo de cabelo preferido. Liso. Vai o seu pra mim. Que cantor eu quero que seja meu namorado? Justin Bieber, então nós empatamos. Vamos ter que dançar nós duas Love Roses. Cada uma dança uma vez, né? Peraí que eu vou colocar meus papéis. Cada uma dança uma vez. Vamos lá. Eu vou deixar a Esther dançar primeiro. Porque aqui é a casa dela. Então. Tô aí! Vamos lá. De gravação. Tá. From the time that two men were hovering, but if you echo and go like Deu, agora a vez dela. Canta pra mim que eu não sei. From the time that two men were hovering, but if you echo and go like Pronto, acabou. Então, gente.